Continuando o nosso jogo de exemplo, eu vou agora mostrar para vocês o que é o método Wait for Child e também nós vamos adicionar efeito sonoro e música. Vamos lá! Eu vou adicionar aqui um efeito sonoro de quando a gente pegar fogo, ou pelo menos tocar na lava, vamos tocar um berro e também uma música no ambiente. Como é que a gente vai adicionar esse berro? Tem duas formas. Primeiro, a gente pode usar um som que já esteja disponível na comunidade Roblox. Você vai aqui na Toolbox, View Toolbox, áudio, aí você procura. Eu, por exemplo, procurei Scream, tem esse Scream do VRC6. Vamos lá. Como que eu posso fazer? Eu clico aqui com ele no botão, ele é adicionado aqui na lava. Então eu estava já com a lava clicada, apertei e ele foi adicionado. Mas também a gente pode colocar o nosso próprio som. Você vai no Roblox, no site do Roblox, vai em Developed, aqui em My Creations, você vai em áudio. Só que nós temos um certo detalhe: a gente tem que pagar para colocar, para enviar áudio, adicionar efeito sonoro e músicas no Roblox. Sim, mesmo que você compre o som, digamos, você pagou um engenheiro de som, um músico para fazer teu som, aí você tem que pagar de novo para poder enviar no Roblox. Por exemplo, se eu baixei um som aqui num site grátis, se eu colocar aqui, ó, Absurd Scream, berro absurdo, vamos ver quanto que ele vai cobrar. Ó, eu vou ter que pagar 20 Robux para poder enviar esse áudio. Então, nesse caso, não vai acontecer isso, porque é um propósito aqui de ensino e desenvolvimento. Eu vou aqui, então, áudio, vou digitar Scream, com a lava clicada aqui, eu vou escolher aquele do VRC6. Então, cliquei, vou digitar aqui som berro, tá? O nome disso é som berro. É, e agora vamos conhecer o conceito de Wait for Child. Então, local berro igual SP Wait for Child som berro. Por que aqui eu digitei Wait for Child e não Find First Child igual nos outros casos? Porque como isso aqui vai ser executado no começo do jogo, né, quando o jogo iniciar, pode ser com que esse áudio não esteja ainda disponível. Isso acontece porque conexão lenta ou não, ainda não carregou. É, o computador ainda está adicionando os assets na memória, a tua CPU está devagar, o seu computador é devagar, ou simplesmente aconteceu um lag, aconteceu um delay no carregamento do jogo, o que é normal com todos os softwares de todos os jogos. Se eu colocasse Find First Child, ele ia tentar pegar imediatamente esse som, e o berro pode vir a ser nil. Não quer dizer que sempre vai acontecer, mas é um jogo de erros e acertos. Ah, vai ser nil ou não vai ser nil? Aí todo o resto do script vai ter o berro como nil, você não vai conseguir usar, vai dar erro. Nesse caso, o Wait for Child faz com que a engine do Roblox faça o seguinte: opa, vou ficar esperando aqui até que o som, ou esse negócio aqui chamado som berro, esteja disponível. Aí, enquanto isso, ele vai executando os outros scripts. Se aqui também tivesse um Wait for Child, ele ia também ficar esperando aqui, ficar esperando ali. Então o jogo vai carregando em paralelo, vai aguardando em paralelo até tudo estar disponível. Então aqui é um conceito novo que você aprendeu, que é o Wait for Child. Quando você for carregar assets ou partes, enfim, no início dos scripts, ou quando você criou algo novo, coloque o Wait for Child. Berro. E como é que a gente agora toca esse som? Assim que ele for. Que ele tocar aqui no fogo, não é só quando ele criar um fogo, né? Quando ele tocar, quer dizer que ele. Opa, tá ficando dolorido isso, eu vou colocar aqui berro, método play. Simples e direto ao ponto. Só que você vai notar que vai acontecer uma coisa curiosa agora. Vamos lá. Um, dois, três, presta atenção. Toda vez que tá dando um toque, ele tá tocando. Olha quantas vezes ele tá repetindo esse berro. Chega até a ficar mudo de tantas vezes. Ele tá. Ele não para. Como a gente resolve isso? A gente resolve através da propriedade. Você vai aqui em Object Browser Sound. Tem uma propriedade booleana chamada Playing. Se o som estiver tocando, isso aqui é true. Se não tiver, é false. Então a gente vai vir aqui, ó. If not verbo.play, then. Berro.play. Agora sim, faz muito mais sentido. Vamos lá. Isso aí, parou de tocar. É óbvio, eu estou pegando fogo ainda, ele podia estar berrando, podia ter um efeito sonoro. Mas aí a questão é você modificar o script, adicionar
é um script e adicionar o som sempre tocando, aquele pegando fogo, ou ele sempre tá berrando enquanto ele estiver pegando fogo. Aí você vai aqui, passa no booster, apaga, aí faz um outro efeito sonoro da mesma forma que se fez ali. Aí, como eu adiciono uma música ao jogo assim que ele começar? Pode ser da mesma forma que eu te mostrei aqui, você adiciona no workspace, adiciona num objeto, enfim. Aí você pega no script e começa a tocar após um certo momento. Ou você pode fazer com que toque logo ao iniciar o jogo, sem qualquer script. Eu vou colocar aqui na busca um Sonic Tracinho, que eu já tinha procurado antes. Eu acho que é essa aqui. Essa mesma, é a música do Sonic. Então aqui no workspace eu vou aplicar uma vez essa música. Vou colocar aqui música. Aqui eu vou marcar looped, tá vendo? Vou marcar playing, porque assim, playing ele já vai estar sempre tocando. E já vou diminuir o volume aqui, porque eu sei que vai ficar bem alto. Então eu vou colocar 0,05. Eu acho que é isso, vamos lá. Aí, ó. A música começou. Tá um pouquinho baixinho, mas tá. Aí você pode regular o volume se você quiser. Bom, o vídeo acabou. Você já se inscreveu? Não? O que você está esperando? Se inscreva agora, dá aquele like bacana, compartilha com todo mundo, porque assim eu sei se você está gostando ou não, para continuar produzindo mais, né? Então vamos lá, se inscreva.